Bem, finalmente eu consegui um nome legal, o cara da bandana. E aí? E a gente vai falar sobre a parada do Guerra Infinita e tal. Avante! Ah, minha perna! De novo, velho, que bosta! Então, pra não quebrar a parada do Arlindo dizer, então, enfim, temos um trailer das coisas de trás das cenas e tal de... Eu esqueci o nome do filme, qual o mesmo? Vingadores, a Guerra Infinita. Assim como eu, nossos heróis estão combatendo o fascismo do Thanos. E atualmente o Thanos não fez muita coisa, ele só tá com meio que coletando as pedras. As joias do infinito e tentando fazer. Ele tá juntando as joias, é só isso que ele tá fazendo, ele não tá fazendo mais nada, pessoal. Na parte que o trailer é bastante interessante, ele mostra lá o Robert Downey Jr., o Thor? É não, o Capitão América. Eu esqueço, os dois são bem parecidos. Tem também o nosso incrível Homem-Aranha dizendo lá que ele nunca iria acreditar que ele ia se tornar um Homem-Aranha e tudo mais, o que é verdade. Porque na época que ele assistiu Os Vingadores, realmente ninguém ia imaginar que a Sony ia parar de fazer merda e dizer, bem Marvel, vamos lá, vamos fazer um filme de verdade. Por favor, me ajude. Eu tô num avião pegando fogo aqui, Marvel. Vamos lá, me ajuda, velho. Também temos imagens conceituais, principalmente tem uma do Thanos, que ele tá meio sentado, eu acho. E ele tem, sabe, feições um pouco diferentes, né? Que é baseado no ator e tudo mais. O que eu achei legal, mano. Tem também um cenário muito destruído ali atrás, que é mostrado e tal. Talvez alguma batalha com Thanos, talvez. É revelado também nesse trailer que os Guardiões da Galáxia vão fazer parte da Guerra Infinita. Não me diga, isso já foi disso uma porrada de vez, what the fuck, entendeu? A galera gosta de inventar um bocado de notícia que todo mundo já sabe dizer, olhem! Coisa que você já sabia, agora é oficial, né? A gente já sabia, ia ser idiotice se não mostrasse os Guardiões da Galáxia na Guerra Infinita. Então, pare. Agora, a verdadeira parte massa desse filme é vocês verem os diretores e o produtor, o Kevin Feige, dizendo alguma coisa que não é muito relevante e todo mundo já sabia, que seria o que levou aquilo tudo, por que ele fez... Entendeu? A parada da guerra civil ali no meio, pra poder separar os Vingadores e tudo mais. Realmente tentando justificar e dizer que o universo cinematográfico da Marvel é mega complicado, que não é mega complicado, não é. Eu não tô dizendo que os filmes são uma porcaria, não. Eu tenho uma opinião diferente do Arlindo, entendeu? Eu sou o cara com a parada aqui. Qual o nome disso aqui? Caramba. Faixa. Então, eu acho os filmes individuais são legais. Mas o universo como todo é bem simples, então é isso aí, cara. E ele basicamente diz isso e tal, que tudo isso nunca ninguém viu, realmente, nunca ninguém viu. Então realmente, Marvel Studios, Feige, eu dou pra vocês essa parada, entendeu? Que é um negócio que nunca foi feito na história do universo, vai ser copiado até a morte. Você sabe, eu sei, todo mundo que tá assistindo essa merda aqui sabe que isso vai ser copiado depois. Vai aparecer a DC, querer fazer Marvel versus DC, vai ser uma putaria, entendeu? Então, começa, é o fim, é o começo do fim, entendeu? Guerra Infinita é o começo do fim, você vai ver filmes que não tem nada a ver, Homem de Preto com, sei lá, Anjos da Lei, vai ser Jack Chan, Jack Lee, Tony alguma coisa, Matt Damon, vai ter 007... Aquele outro filme de espião que eu esqueci o nome, junto pra fazer um mega crossover, uma missão única. Isso vai acontecer, depois de Guerra Infinita, crossovers até a morte, entendeu? Apesar de eles já existirem agora, mas vai ser algo que vai continuar, uma trending, uma parada assim. E agora eu devo ir, né? Falou! Não esqueça de clicar nesses dois vídeos, ir lá, comentar e tudo mais. Porque o meu vídeo é diferente, ele é meio mais escroto, entendeu? É mais escroto, só vou fazer de filme de super-herói. Eu não gosto das outras coisas, tudo é meio estranho, entendeu? Eu não sei como a Arlindo consegue. E tem o site Multiverso Geek aí na descrição do vídeo. Vai lá, clica em coisas e faça coisas e veja coisas.